Olá pessoal, tudo bem? Quero falar com você hoje sobre coisas que a gente fez no passado que reverberam até hoje. Vem comigo! Interessante, né? A gente não imagina o alcance que os nossos atos, que a nossa fala, que o nosso comportamento pode provocar, o alcance que pode atingir. Eu hoje, essa semana passada, tive contato com um amigo, Cândido, eu vou falar até o nome dele aqui, Cândido, um geólogo de mão cheia, que trabalhou comigo numa empresa há muito tempo atrás. E ele falou coisas para mim essa semana que me fizeram dar um gás, né? Dar um ânimo de novo na gente, porque ele fala que hoje na empresa dele ele aplica muita coisa que ele aprendeu comigo lá atrás e que ele desenvolveu junto comigo também. Então eu fiquei muito feliz. E aí, muitas vezes quando eu fico desanimado que os vídeos que eu faço têm poucos views, mas dá um gás quando a gente vê um depoimento como esse do Cândido, aí vale a pena. Se uma pessoa só se aproveitar de alguma coisa útil que a gente fez, falou ou ensinou, já basta, é isso. Então eu fiquei muito feliz com isso, né? Então um abração para você, Cândido, e que você continue fazendo o que você aprendeu, né, lá atrás, promovendo saúde e segurança na empresa que você atua. E também falando aqui da questão andragógica, né? Ensino para adultos. Pedagogia, ensino para crianças. Andragogia, ensino para adultos. E o Charlie tem feito um trabalho muito grande. Vou ver se eu mostro algumas imagens de um vídeo que ele fez aí, de um portfólio dele. Ele tem alguns personagens que ele vai nas empresas de forma lúdica e para atingir o adulto, porque o adulto precisa de uma coisa diferente, ele precisa ser envolvido para poder aprender. Então, um abraço aí no Charlie, que tem feito um trabalho exemplar, fazendo coisas andragógicas, chamando atenção para assuntos importantes de prevenção de perdas, né? Prevenção de acidentes, para que as pessoas internalizem algum conceito e façam prevenção de acidentes. É isso aí. Yeah.